Na manhã desta quarta-feira, 25 de maio, grupos que compõem o movimento de gays, lésbicas, bissexuais e travestis realizaram a primeira marcha contra a homofobia no estado. De acordo com Francisco Neri, coordenador do evento, esta marcha serve de conscientização e luta pelo reconhecimento da classe em repúdio às agressões sofridas na sociedade e à união estável homoafetiva. Está liberado o lanche, inclusive. Homossexual é morto. Tá bom? O evento aconteceu na Praça do IER, no centro da cidade, e foi pequena a participação de entidades governamentais e da população em geral.